Hoje eu vou fazer aqui na nossa máquina de sopa Fun Kitchen um fubá. Eu coloquei aqui uma xícara de farinha de milho, água, um cubo de caldo quinoa e um fio de óleo. É um teste, né? Vamos ver se dá certo. Bom, então eu coloquei aqui no modo suave. Nós temos aqui farinha de milho, né? Então ela vai cozinhar. Dessa vez eu liguei na tomada certa, 220. É um teste, eu nunca vi ninguém fazer fubá na máquina de sopa. Daqui a 21 minutos a gente vai conferir para ver o que deu. Agora nós vamos abrir para ver se deu, né? Que eu fiz uma polenta aqui na máquina de sopa. Ó. Ficou bem cozidinha. E eu acho que está aprovado. Vamos ver. Não grudou no fundo. Aprovado, gente, bem cozidinho. Porque a dificuldade de fazer polenta é que a polenta salta na gente, né? A gente tá fazendo e ela tá soltando. A gente pode se queimar. E na máquina de sopa não tem esse perigo. Coloquei ali a polentinha, ela ficou bem cozidinha, sem saltar em mim. Super aprovado.